A minha mamãe e a todas as mães desse mundo, um grande beijão do fundo do meu coração. E as mães dos técnicos eletrônicos e técnicas eletrônicas, um beijão especial por suportar a bagunça daquelas pecinhas por todos os lados, aquele ferro de solda gastando luz o dia todo, aqueles pedidos de grenas extras para comprar um monte de bobagens. A todas vocês, um feliz dia das mães! E continue mostrando aos seus filhos que transformador transforma tensão e corrente, potência não! Bateria não armazena energia elétrica. Quem armazena energia elétrica é capacitor e indutor. E resistência para comprar tem potência. Feliz Dia das Mães! Gostou? Compartilha e te inscreve no canal.